Fala, time, e aí, tudo em paz? Hoje eu vou explicar como usar o efeito de zoom para deixar a sua edição mais estilizada, mais agressiva, mais forte. Muita gente usa esse efeito para amplificar os poderes da nossa edição ali, para deixar nosso vídeo mais emocionante. Então vamos aprender na prática aqui. A gente vem aqui nos nossos takes aqui, vamos ter os cortes e os links. Vamos procurar o efeito transformar ou transforme, se você tiver com o Premiere em inglês. Arrastei para o nosso take aqui. Ó, rolo para baixo. Tem aqui escala ou scale, se você tiver em inglês. Vou criar um keyframezinho clicando no relógio. Arrasto pro começo do meu take. E agora pego e coloco 160 mais ou menos. Vai lá, vamos deixar mais agressivo. Vamos colocar 200. E vou arrastar pro final do meu take. Show de bola. Vou dar um playzinho pra gente ver. Já tem o zoom. O zoom ficou bem rápido mesmo. Vou fazer o seguinte. Vou esticar o tamanho do nosso take um pouquinho pra gente conseguir perceber. Beleza? Mesma coisa aqui no outro. Vim transformar. Em escala aqui. Jogo o keyframe de 100 para um lado. Coloco aqui 200 no próximo. Pode ser um pouquinho menos também. Vai do seu critério. E aí agora a gente vai fazer o seguinte. A gente vai colocar o ângulo. A gente vai colocar o ângulo do obturador, que é o que vai dar o motion blur para o nosso vídeo. Beleza? A gente está aqui, ó, no 360 de motion blur. Show de bola. Vamos dar um play para a gente ver. Beleza. Esse aqui ficou 100. E eu vou aplicar o mesmo efeito para os outros. Eu criei aqui um preset para facilitar a aplicação dos próximos takes. Joguei um de cada vez. E dei. E pronto. Aplicado o efeito. Show de bola. E agora eu vou aprimorar esse vídeo colocando trilha sonora e efeitos sonoros para a gente conseguir deixar ele mais forte. Beleza? Show. Vamos dar uma olhada na trilha. Beleza. Trilha bem forte, aqui tá bem crescendo. Show de bola. Primeiro efeito sonoro que eu vou colocar aqui vai ser a gota d'água. A gente vai colocar a gota batendo juntamente. Beleza, coloquei a gota d'água, joguei para cima aqui. E aí agora a gente vai fazer o seguinte. Vou colocar aqui alguns whooshes para a gente conseguir simular esse efeito de passagem no take, ok? Tá? Temos aqui o whoosh. E como a ideia é sempre ter a sensação de movimento passando depois do nosso take que ande, eu vou colocar ele sempre aqui, ó, começando no nosso take e encerrando um pouquinho depois, tá? Eu peguei aqui um set de whooshes para ter whooshes diferentes, mas você pode tentar usar o mesmo whoosh mudando só o pitch dele, o tamanho, o tempo. Beleza, colocamos aqui os whooshes e tudo mais. Vamos dar uma olhada. Tá. Aqui a gente vai precisar dar uma ajeitadinha. Aqui agora a gente vai precisar dar uma ajeitadinha. O gota cai na hora certa. Tá.
personagens. Show de bola, vamos dar uma olhadinha pra ver como é que tá o panel. Beleza, com a trilha agora. I was born to, but I can't forget. I was born to ride. Vou diminuir um pouquinho o take. Acho que ele tá muito longo ainda pro tipo do vídeo. I was born to, I was born to, I was born, I was born, Ficou melhor agora. I was born to ride. Show de bola. Uma coisa que eu gosto muito de colocar sempre é uma antecipação. A gente tem aqui, ó, após essa quantidade de cenas em corte rápido, um respiro, e depois a gente vai entrar com uma cena que seria uma cena de drone, uma cena impactante, uma cena mais lenta, né? O que eu faria? Eu pegaria um efeito sonoro chamado tinnitus ou air ringing, não sei falar, que basicamente é aquela sensação que você tem do ouvido fazendo um som bem agudo, sabe? Eu colocaria esse efeito sonoro para antecipar que a gente vai ter uma cena muito forte vindo depois, sabe? E aí ele vai vir crescendo junto com a quantidade de cenas sendo cortadas, sabe? Aí, para a gente dar aquela sensação de que alguma coisa muito grande está vindo. I was born to ride. Aí aqui a gente encerraria ele. Vou encerrar ele com um fade no final, mas só depois que o bumbo da música bate ali, para dar But I can't forget. I was born to ride. show. Beleza, vamos dar uma olhada de novo. But I can't forget. I was born. Aqui para trás eu posso esticar, que eu não tenho nada. But I can't forget. I was born to ride. Uma coisa que a gente poderia fazer aqui também, como eu peguei várias imagens soltas, várias imagens diferentes, eu vou fazer o seguinte, eu vou aplicar um loop para jogar todas essas imagens pro mesmo mood, mais ou menos, certo? But I can't forget. But I can't forget. I was born to ride. Colocar um efeito LUT aqui mais ou menos em 40, pra gente ter uma diferença, mas nada muito agressivo, a ponto do azul ficar cinza, né? Preciso dar água aqui e vamos dar um play. But I can't forget. I was born to ride. Bem, acho que é isso, a gente conseguiu um efeito bem mais agressivo aí, um visual bem mais bacana. E a gente pode ver aqui, ó, que sem esses efeitos sonoros, a gente não teria tanto impacto. Eu vou mostrar para vocês sem eles. But I can't forget. I was born to ride. Então, muitas vezes as pessoas veem os efeitos e elas não conseguem reproduzir porque ela está pensando somente no visual. Muitas das vezes é mais fácil reproduzir o visual do que
reproduzir a parte de áudio. Mas se você conseguir reproduzir, mesmo que de forma um pouquinho mais arcaica, a parte auditiva, você vai conseguir levar o seu trabalho para um patamar ainda maior, sabe? Bem, é isso. Esses efeitos sonoros foram todos gratuitos. Eu peguei todos no site do freesounds.org. Mas vou estar deixando esse projetinho para vocês darem uma olhada. E eu criei um preset com o zoom e o desfoque que eu tô deixando aí na aba de membros. Então, se você quiser só baixar e instalar no seu Premiere, você pode ficar à vontade lá na aba de membros e pegar, tá bom? É isso, tamo junto. Não deixe de se inscrever no canal, deixar aquele like e comentar algum outro tópico. Tamo junto e valeu!